Boa noite a todos. Nós temos a satisfação de iniciar hoje um programa do INCOR que lança uma atualização online em cardiologia, com o objetivo de promover educação médica de qualidade. A partir de hoje, todas as quartas-feiras, nesse horário, teremos uma aula relacionada a diferentes temas na cardiologia. Essas sessões serão sempre ao vivo, por vídeo, e contarão com especialistas da instituição. E tenho a honra de iniciar esse programa de hoje com o professor Roberto Calil Filho, presidente do Conselho Diretor do INCOR e professor titular da disciplina de cardiologia da Faculdade de Medicina da USP. Por favor, professor Calil. Bom, boa noite a todos. Muito obrigado pelo convite. Vamos falar um pouquinho das complicações cardiovasculares do coronavírus, né? Do COVID-19. Primeiro, ele faz parte do beta-coronavírus. Tem vários vírus dessa família, né? Só para dar uma introdução. E esse é o SARS-CoV-2, que é o que nós vamos falar. Primeiramente, há, na verdade, uma entrada do vírus na célula, né? Primeiramente, o primeiro dia de contágio, desde que você esteja com o vírus. E há uma replicação intracelular, pois, evidentemente, vai para a circulação e, do terceiro ao quinto dia, você começa a ter o processo inflamatório. Então, os primeiros 2 dias você tem a entrada do vírus na célula, através do, inclusive, do receptor de enzima de conversão. Depois você tem a replicação, o vírus cai na circulação e começa a ativar complemento, levando a uma reação inflamatória que vai atingir o pico aí de 5 a 7 dias. Começa a aumentar essa reação inflamatória e, evidentemente, dos 7 a 14 dias, podendo levar à síndrome da angústia respiratória do adulto, à disfunção cardiovascular, insuficiência renal. Nós vamos discutir mais à frente. De uma maneira mais didática, nós temos como resposta ao contágio do vírus, no primeiro estágio da infecção, uma linfopenia. Passando do quinto dia, nós já podemos apresentar a fase chamada pulmonar, com as alterações inflamatórias no pulmão, né? E a hiperinflamação em torno de 10 dias aí, né? Com, evidentemente, até a alteração dos biomarcadores. Sempre lembrando que o coronavírus, ele é uma doença predominantemente pulmonar. E no começo se achava que era muito pulmonar. Hoje se sabe que ela tem predomínio pulmonar, mas agride o corpo de uma maneira sistêmica. E o coração é um dos alvos desse vírus de uma maneira bem importante. Nós temos nesse diapositivo as formas mais graves do coronavírus, a incubação, o período de incubação, mais ou menos, demora uns 5 dias. Depois a manifestação pode ser desde febre, anorexia, mialgias, tosse, diarreia, né? Dispneia está presente em 40% dos pacientes sintomáticos, né? 14% dos pacientes são formas mais severas e os mais críticos são 5%, os pacientes que necessitam o cuidado de terapia intensiva. Quer dizer, na grande maioria dos casos é uma forma mais leve, mas se torna uma doença muito grave nessa população de doente crítico. Esses são os primeiros estudos na China, em Wuhan, e duas partes desse diapositivo. Os que sobreviveram, nós temos a todo aquele, aquela, a, o vírus, o caminho do vírus na célula, replicação, vai para a circulação, ele começa a causar reação inflamatória, nono dia, décimo dia, febre, sepsis. Pode acontecer síndrome da angústia respiratória do adulto e com tratamento de suporte, evidentemente, com 21 dias alta hospitalar dos que sobreviveram. Os que não sobreviveram, ele também, sepsis, começa no décimo dia, na grande maioria, síndrome da angústia respiratória do adulto, só que, apesar de todas as medidas terapêuticas daquela época, e esses dados são bem do comecinho, né, da pandemia,
a injúria cardíaca, renal, infecção secundária e morte. Nós temos aqui, esse diapositivo é um pouco poluído, mas vou simplificar. A alta mortalidade está associada a maior que 51 anos, que naquela época era predominantemente isso, né? Níveis aumentados de merudeia e linfopenia e os fatores de inflamação, a interleucina e também de injúria cardíaca troponina. O aumento de merudeia aumenta mais ou menos em dezenas de vezes ou 18 vezes nesse estudo o risco de morte. No sistema, as manifestações do coronavírus, quer dizer, ele tem outros vírus da família do vírus, como o MERS, né, e o SARS, que também atingiam o aparelho cardiovascular, o sistema cardiovascular. Porém, o coronavírus, as agressões são muito mais importantes e muito mais graves que outros vírus da mesma família. Você pode ter a trombogênese, né? Primeiro, você vai ter hipovolemia, hipotensão, vasodilatação, disfunção celular e alteração de fluxo ao miocárdio. Basicamente, o vírus atinge o coração de uma maneira direta, uma injúria miocárdica, levando a miocardite, né? E tem um dado, os primeiros estudos de Wuhan, de novo, 7% das mortes eram de miocardite aguda. E levando também a trombogênese, né, a infarto. E, obviamente, as agressões como disfunção celular e alterações do fluxo ao miocárdio, levando à isquemia miocárdica. Basicamente, isso é bem representativo, nós temos a fase pulmonar aqui, né, com taquipneia, hipoxemia, pneumonia, síndrome da angústia respiratória do adulto, febre, e temos a parte cardíaca, né? Que podemos ter a miocardite, hipertensão, a miocardite levando à insuficiência cardíaca, infarto, arritmias, tudo levando a um processo também de trombose e de inflamação. Então, os fatores como troponina, proBNP, o dímero D, interleucina, eles podem estar bastante alterados, levando em via final à agressão do miocárdio, uma diminuição da fração de ejeção, choque e falência de múltiplos órgãos e morte. Há uma identificação do sistema chamado cardíaco, pois o vírus entra na célula através de um receptor de conversão da angiotensina. Então, a familiaridade aí com o sistema cardíaco, né, ou cardiovascular. Esse diapositivo foi logo no começo dessa pandemia, e nós tínhamos, claro, todo o algoritmo para diagnóstico. Então, os casos suspeitos de coronavírus, claro, se fazia, ou se faz também hoje, sempre uma avaliação cardíaca com troponina, com o eletrocardiograma. Quando você tem alteração do eletro e troponina, você vai mais a fundo, internação em UTI, unidade monitorada, com eco e outros métodos diagnóstico para você triar as alterações no coração do coronavírus. Basicamente, nós temos o SARS-CoV-2, ele agride o coração dessas maneiras, de três maneiras principais, levando à hiperinflamação, e quando vem a hiperinflamação, nós vemos também a trombose junto, é um processo que leva à inflamação e trombose, levando ao infarto do miocárdio, a injúria direta ao músculo do coração, são as miocardites, e evidentemente, como você tem uma falha do sistema respiratório, você vai ter hipoxemia e isquemia cardíaca. 50% dos pacientes têm alteração dos biomarcadores, arritmias 44%, 10% síndrome coronária aguda e insuficiência cardíaca, uma outra parte da população. Esse diapositivo também um pouco poluído, mas simplesmente os processos de alteração do sistema simpático, hipercoagulabilidade e alteração da inflamação levam, como via comum, ao infarto, aumenta o risco de infarto, aumenta o risco de insuficiência cardíaca e aumenta o risco das arritmias.
Esse foi um dos primeiros estudos, com a doutora Eunara, inclusive, doutora Marisa, mostrando o fenômeno trombótico do vírus. Né? Então, no começo, nos primeiros 2 meses, não se falava muito nisso, inclusive a terapêutica com anticoagulante não era tão falada, mas, obviamente, se vê claramente o fenômeno trombogênico e mais inflamatório trombogênico na agressão do miocárdio por esse vírus. Tendo importância o sistema de coagulação, aqui é um algoritmo que não vou entrar em detalhes, das doses e do anticoagulante indicado nos casos de infecção por coronavírus. Hoje nós sabemos, isso é um diapositivo de meses atrás, hoje nós sabemos que a anticoagulação plena até faz parte da terapêutica dos casos mais graves, inclusive. No caso do infarto, nós temos esse primeiro trabalho publicado, um total de 18 casos, né? Nós temos, assim, 8 casos tiveram, na verdade, trombo, obstrução na artéria do coração. E outra parte dessa pequena população tiveram processos inflamatórios. Então, com a artéria aberta, só a alteração do endotélio. E vejam, a mortalidade foi muito maior na população com artéria que não apresentava, os pacientes que tinham infarto e não apresentavam trombo na artéria, só processo inflamatório na artéria. Aqui, evidentemente, quando você passa os dias, né, de UTI ou paciente mais grave em monitorização, aumenta o risco da incidência de fenômenos trombogênicos. Esses pacientes se tornam muito mais graves, não só pelo infarto, como acidente vascular cerebral, e é uma agressão muito intensa do vírus no sistema nervoso central também. Falando em trombo, ou trombose, esse estudo nós acabamos de submeter ao New England Journal, esperamos que seja aceito, bastante interessante. Nós, pacientes graves, com insuficiência respiratória, fizemos a tomografia e não observamos a presença de coágulo na tomografia, da angiotomografia, protocolo TEP. Então, a OCT caracterizando aqui os vasos, vaso pulmonar, em azul nós vimos que, de novo, tomografia, angiotomografia, protocolo TEP, não mostrando trombo, não mostrando embolia, porém, o trombo estava existente por essa técnica de OCT na artéria pulmonar, né, nos vasos pulmonares, e um estudo esse bastante interessante, corroborando o tratamento com a anticoagulação, mesmo que numa angiotomografia, você, apesar da agressão pulmonar, que não haver o diagnóstico de embolia pulmonar, você tem que anticoagular esse paciente. O eco à beira do leito é bastante útil. Nós temos as alterações em disfunção do ventrículo direito em 39% dos casos, isso é um levantamento, né? Principalmente casos com embolia de pulmão, uma população menor com eco normal, e mostrando também, óbvio, o eco, disfunção diastólica e disfunção sistólica. Então, o eco é uma arma terapêutica, uma arma diagnóstica bastante interessante à beira do leito nos pacientes portadores internados com coronavírus. As metas do cuidado hemodinâmico, claro, são as clássicas. Adequação da hemodinâmica, evitar hipervolemia, promover o débito cardíaco adequado, a monitorização, evidentemente, evitar aumento da demanda de oxigênio do miocárdio, tratar a disfunção cardiovascular clássica com as medidas que conhecemos e otimizar a oferta de oxigênio aos tecidos. Quando necessita de suporte invasivo, quer dizer, uma intubação precoce, nós temos, evidentemente, as posições de prona para tentar melhorar a ventilação pulmonar. Uma doença bastante grave, é uma doença muito grave essa. Até a necessidade da ECMO. Nós temos vasta experiência com a ECMO e a ECMO salvou dezenas de vidas ou centenas de vidas no mundo inteiro, nos casos mais graves.
Em relação aos pacientes da ECMO venovenosa, que é a principal, que é a mais usada, claro que você tem uma disfunção do ventrículo esquerdo, você vai, obviamente, utilizar a ECMO venoarterial, artéria venosa, porém, a ECMO venovenosa foi extremamente útil no combate aos casos mais graves, na salvar vidas nos casos mais graves de insuficiência respiratória. Esse diapositivo mostra o seguinte, aqui casos em vermelho, casos de coronavírus, em amarelo os óbitos em casa em 2019, e nós tivemos um aumento de óbitos em casa, evidentemente, na pandemia. Muito não relacionado com o vírus. Uma grande porcentagem desses óbitos são pessoas que não se cuidaram e acabaram infartando em casa. Como nós sabemos, as pessoas deixaram de ir às emergências. No INCOR mesmo, em março, nós tivemos 50% a menos de atendimento do infarto. Onde estavam esses infartos? Morrendo em casa. Em abril, nós pegamos vários casos com insuficiência cardíaca pós-infarto. Então, isso foi uma tragédia paralela à tragédia da pandemia. Nós temos, nessa linha amarela, nos Estados Unidos, os infartos em amarelo, em 2019. Você tem uma queda de atendimento de infartos de emergência em 2020, pois, como disse, relacionado com o aumento da infecção pelo coronavírus. E as pessoas infartaram em casa. Aqui nós temos a associação do coronavírus, né? A infecção clara, porque no começo, de novo, se achava que era uma doença predominantemente pulmonar, e nós vemos no interstício aqui do coração, nós vemos já o vírus agredindo ou presente no músculo do coração. Recentemente, a revista JAMA publicou, na verdade, dois trabalhos, né, na mesma revista, acho que faz uns 2 meses isso, uma população, que não é esse o caso, uma população de pacientes que faleceram de insuficiência respiratória, na autópsia 60% deles tinham o vírus no coração, comprometimento miocárdico silencioso. E este estudo é bastante interessante, que mostrou a inflamação, os pacientes curados, uma média de 71 dias após a cura, quer dizer, o paciente andando para lá e para cá, fizeram ressonância magnética e tinha um processo inflamatório a nível do miocárdio. Não se sabe bem o significado clínico dessa inflamação, porém, de uma coisa é certa, o vírus atinge o coração de uma maneira muito mais presente do que se pensava no começo. Esse estudo, por exemplo, 78% dos pacientes tinham comprometimento inflamatório do miocárdio visto por ressonância magnética. Nós iniciamos, há uns 2 meses atrás, um estudo que chama o Corona Heart, né? Um estudo multicêntrico, que o INCOR coordena. Na literatura, o estudo com maior número de casos foram 400 pacientes que viram alterações cardiovasculares ou cardíacas, propriamente dito, do coronavírus. O Corona Heart, ele na verdade mostra, o Corona Heart é o registro mostrando o comprometimento do vírus. Nós pretendemos incluir 2 mil pacientes. Quais são os critérios de inclusão? Os pacientes com coronavírus que tiveram alguma alteração de troponina, eletrocardiograma, eco, ou seja, alguma alteração cardíaca, e também efeitos colaterais de droga. Então, nós temos aí, basicamente, já 1.600 pacientes nesse registro, pretendemos terminar em 2 mil casos até novembro, e vamos ver o resultado. Também, recentemente publicado, um manual de estratégia dos pacientes com coronavírus em UTI, em unidade de terapia intensiva. Nós foi submetido, já aceito, a Annals of Intensive Care, um trabalho da doutora Ludmilla e com a nossa participação, e que se vê os mecanismos de agressão, como já falamos, do coronavírus e as formas, a terapêutica, para minimizar a mortalidade.
hoje, 4, 5 meses depois, começou em março aqui no Brasil, e nós estamos lá, passa rápido o tempo, 5 meses depois, nós sabemos como manejar muito melhor um paciente grave em UTI do que, evidentemente, há 5 meses atrás. Então, esse trabalho mostra as alterações, a patofisiologia da hipotensão, inflamação, trombose, né, os métodos diagnósticos, achados clínicos e como, evidentemente, você maneja essas situações com antibiótico, anticoagulantes, com os pacientes com insuficiência respiratória mais grave, com intubação, ECMO, perovenosa e veno arterial, que é a utilização, evidentemente, com droga, os corticoides, que reduziram bastante a mortalidade, se juntando a essa a esse arsenal terapêutico. Aqui, como curiosidade, dia 1º de junho teve um report, né, 150 países, mostrando que mais da metade, 53% dos países, né, os pacientes hipertensos deixaram de se tratar, 49% dos pacientes com diabetes deixaram de se tratar, os cânceres, pacientes com câncer largaram quimioterapia, e 31% simplesmente desapareceram das emergências cardiovascular. Então, quer dizer, as pessoas não se cuidaram, isso aumentou muito a mortalidade por outras patologias e aumentou muito a utilização da telemedicina. Em conclusão, o sistema cardiovascular, ele sofre consequências variadas do COVID. Como disse, isquemia miocárdica, agressão direta do vírus, levando a miocardite, né, infarto e outras, como arritmia, hipertensão, etc. Então, ele agride muito o coração, diferentemente do que se pensava nos primeiros meses da doença. Ele é bem agressivo. A interpretação adequada e o manejo são essenciais para o paciente infectado. Evidentemente, a monitorização por biomarcadores e por métodos de imagem é essencial, porque vai traçar o prognóstico do doente, né? Os pacientes que já cursam com alteração do eco, com troponina alta, o prognóstico é muito pior. E, principalmente, depois da alta, os pacientes têm que ser seguidos e a avaliação do sistema cardíaco do coração se faz necessário. Orientações, evidentemente, de prevenção devem ser reforçadas. Principalmente os pacientes acometidos pelo vírus, já com doença cardíaca prévia, independente, os pacientes, formas mais graves, paciente que não tinha acometimento cardíaco, orientação de acompanhar uma avaliação cardíaca mais precisa. Muito obrigado. Muito obrigado, professor Calil. Então, nós vamos dar sequência à nossa sessão, passando a palavra para o Dr. José Carlos Nicolau, que vai apresentar uma aula sobre coagulação e COVID-19. Por favor, professor Nicolau. Bem, boa noite a todos. Eu também quero começar agradecendo aos organizadores. É para mim um prazer enorme estar participando dessa primeira versão do Programa Online de Atualização em Cardiologia do INCOR, e mais ainda por estar na companhia dos meus amigos, professores Mansur, Calil, Ludmila, e nós vamos dar continuidade à aula anterior do Dr. Calil, focando especificamente em terapêutica antitrombótica nos pacientes que se apresentam com coronariopatia aguda nesta época de COVID-19. Esses são meus conflitos de interesse. Bem, esta é uma diretriz que saiu agora, a última que tem, de coronariopatia aguda sem supra, da Sociedade Europeia de Cardiologia. Já adianto a vocês que nós estamos terminando a brasileira, vai sair no Congresso Brasileiro de Cardiologia no próximo mês de novembro. Mas é só para lembrar a vocês que a anticoagulação faz parte absolutamente, não só a anticoagulação, perdão, o tratamento antitrombótico faz parte fundamental, continua fazendo, quando se fala de tratamento de coronariopatia aguda. Então, o sujeito ele tem que tomar uma heparina, está aqui em cima, e ele tem que tomar dupla terapêutica antiplaquetária.
Então, isso nós vamos focar na fase inicial da coronariopatia aguda, não na fase tardia, e na coronariopatia aguda, na fase inicial, é mandatória a utilização de anticoagulante e antiplaquetário. Bem, então vamos entrar um pouco em COVID e mostrar alguns dados adicionais aos que o Dr. Calil já mostrou. Esse é um dado norte-americano, 15 mil pacientes, mostrando que nesta época de COVID diminuiu bastante o aporte, a chegada de pacientes com coronariopatia aguda ao hospital, tanto no infarto com supra quanto sem supra, e isto foi mais evidente no infarto sem supra. Portanto, este é um problema sério que nós estamos vivendo neste momento. Esta é a mesma coisa, só que essa é uma experiência inglesa, vejam vocês, também todo muito recentemente publicado, e mostra claramente uma diminuição em tempos de COVID na chegada de pacientes ao hospital com coronariopatia aguda, qualquer uma, qualquer infarto também diminui, o infarto com supra diminui menos, mas também diminui, e o infarto sem supra diminui muito importantemente. Esses indivíduos estão morrendo em casa. Essa é a experiência do INCOR, esqueçam essa parte de cima, vamos nos ater essa parte aqui embaixo, aqui em vermelhinho. Então, isso daqui é janeiro de 2019 a junho de 2020, e nós pegamos, então, a época de COVID, março, abril, maio e junho. Isso é infarto com supra especificamente, e na experiência do INCOR, infarto com supra teve uma diminuição de 32% no aporte, na chegada de pacientes com infarto com supra ao INCOR nesses meses, nesses últimos 4 meses, se a gente for comparar esses últimos 4 meses de COVID com os meses anteriores sem COVID. Bem, agora eu trago para vocês uma experiência italiana. Na Itália, eles mostram o que acabei de lhes demonstrar, ou seja, uma diminuição muito importante nas admissões de infarto. Infarto em geral, 48% a menos, sendo 26% a menos de infarto com supra e 65% a menos de infarto sem supra. Vejam que a diminuição de infarto com supra foi muito parecida com a nossa do INCOR, na faixa que nós tivemos 32% e aqui 26%. Mas eu trouxe esse diapositivo, além de reforçar a diminuição da admissão por infarto, para mostrar a vocês que se demonstra nessa casuística de milhares de pacientes um aumento da mortalidade. Então vejam vocês, isso aqui é mortalidade, 2019 sem COVID, infarto em geral 2,8%, 3 vezes mais, isso não é infarto com COVID, é infarto em geral, 3 vezes mais na era de COVID. Infarto com supra, 4% antes do COVID, da COVID, 13% na era COVID. E o infarto sem supra, 1,7% antes da COVID, 3,3%. Portanto, os casos que estão chegando ao hospital são casos muito mais graves. É lógico que deve ter alguns aqui também com COVID, e isso, obviamente, também está contribuindo para esse aumento da mortalidade. Então, o que está acontecendo é que o indivíduo não está vindo ao hospital, ele está morrendo em casa, e os que vêm para o hospital têm um prognóstico muito pior, com uma mortalidade muito maior do que nós tínhamos antes do advento da COVID. Então, isso realmente é algo muito grave. Essa é a experiência do INCOR, são 15 centros, na realidade, 17 centros brasileiros, esse é um estudo desenvolvido no INCOR, coordenado pelo Dr. Abizaid, e nesses 152 pacientes, agora, chamo a atenção, é coronariopatia aguda com COVID. Todos os pacientes tinham, além da coronariopatia aguda, também COVID, sendo 45% de infarto com supra e o restante sem supra. E eu quero apenas chamar a atenção dos senhores e das senhoras que a mortalidade nessa população, nesse estudo multicêntrico brasileiro, com COVID, coronariopatia aguda mais COVID, está sendo de 23,7%, quase 24% de mortalidade em indivíduos com coronariopatia aguda mais COVID. Por que que esses indivíduos morrem? Tem várias causas, mas o que eu gostaria de chamar a atenção é disso que aqui está. Isso também é uma casuística inglesa de pacientes
com COVID e coronariopatia aguda. Com COVID, na realidade, e infarto com supra-desnível de segmento ST. E vocês veem que quando se compara pacientes sem COVID, infarto com supra, sem COVID e com COVID, se demonstra claramente que os pacientes com COVID têm uma incidência muito maior de trombose de estente, têm uma incidência muito maior, quase 20 vezes mais, de trombo em várias coronárias, têm uma incidência muito maior de grau 4 e 5 de trombo, têm uma incidência pior, quer dizer, maior lesão de microcirculação, avaliado aqui pelo Blush, e, como se sabe, uma incidência muito maior de dedímero, mostrando um fenômeno de fibrinose. Então, aonde eu quero chegar? A mensagem aqui é que, sem dúvida nenhuma, a trombose está contribuindo de maneira exponencial, tanto para o desenvolvimento da coronariopatia aguda em fase de COVID, como também para o pior prognóstico da coronariopatia aguda em pacientes que apresentam COVID. Bem, por que que isso acontece? Na realidade, o Dr. Calil, ele mostrou para vocês agora há pouco uma publicação do Nature Immunology, que saiu agora, em era do COVID. E eu queria resgatar esse conceito que não foi aplicado para a COVID, mas foi aplicado para processos inflamatórios infecciosos de uma maneira geral em 2013, na mesma revista Nature. Então vejam bem, esses autores, eles propuseram eles fizeram uma proposta que eles chamaram de imunotrombose. Vamos ver isso porque é muito interessante e importante para a gente entender essa fisiopatologia da COVID. Então vocês têm um germe que entra por aqui, ele ativa os monócitos e o que que acontece? Eles promovem estes mecanismos, levam ao que eles chamam de trap, de armadilha dos neutrófilos. Então existe uma armadilha do neutrófilo que consiste na internação do patógeno dentro do trombo, ou seja, o sistema imunológico, ele promove, ele leva a um processo de trombose, e esse processo de trombose, ele internacionaliza o germe fica preso dentro desta armadilha, e ficando preso dessa armadilha, existe uma morte localizada do germe, levando então a uma limitação do dano que, ao invés de se tornar difuso, se torna localizado, microtrombo, microcirculação, e não tem maiores consequências para o organismo do indivíduo. Então, esta é uma reação boa. Fazer microtrombo a partir desse fenômeno chamado de imunotrombose é boa, porque faz uma armadilha para que o germe fique dentro dessa armadilha e não leve a consequências danosas difusas. Muito bem. Entretanto, essa resposta biológica que está aqui em verde, ela pode perder o controle. E, perdendo o controle, o que que acontece? Esse fenômeno bom de imunotrombose, da microcirculação localizado, passa a se tornar um fenômeno difuso, que está aqui demonstrado em vermelho, levando então a trombose arterial, levando a trombose de TVP, trombose venosa profunda, e em casos mais graves, podendo levar inclusive a uma coagulação intravascular disseminada. Pois bem, é exatamente isso que se admite que aconteça na COVID. Então, o que que acontece na COVID? Existe o que o Dr. Calil já mostrou para vocês, uma tempestade inflamatória, ou uma tempestade de citoquina, ou uma hiperinflamação, como queiram chamar, e este processo, que deveria ser um processo útil, no sentido de limitar a ação danosa do germe, passa a ser um fenômeno muito grave, levando então a fenômenos trombóticos que explicam todos os fenômenos que eu mostrei para vocês. Então, uma coisa que poderia ser boa passa a ser danosa, e a trombose passa a ser um elemento de gravidade na COVID. Nós temos vários fatores de risco para isso, mas talvez o fator de risco mais grave é a idade. Todo mundo sabe que quanto mais idoso o indivíduo, maior a chance dele ter uma evolução desastrosa
por ocasião da Covid. Por que que isso acontece? Simplesmente porque o idoso, ele tem uma resposta imunológica prejudicada, e esse dado que poderia ser útil, passa a ser essa resposta que poderia ser útil, ela passa a ser uma resposta danosa, com formação de muito mais trombo e com isso piorando o prognóstico desses indivíduos. Bem, de uma forma geral, nós temos vários outros fatores de risco, além da idade, e vocês têm alguns deles aqui, e eu vou me permitir chegar apenas à consequência final, que é o tromboembolismo venoso, o infarto agudo do miocárdio e, em casos mais graves, a coagulação intravascular disseminada, sendo que nós temos alguns marcadores que podem ser utilizados para a gente avaliar o grau desse trombo, que é o dedímero, como o professor Calil já mostrou, a avaliação das plaquetas e outros marcadores. Muito bem. Agora vamos falar um pouco sobre terapêutica. Eu vou falar um pouco sobre heparina e um pouco sobre antiplaquetados. Então, do ponto de vista de tratamento anticoagulante, a primeira publicação que eu conheço foi esta, de abril, e que mostrou uma população pequena de pacientes submetidos à terapêutica com heparina de baixo peso molecular, 21 pacientes e 21 sem, mostrando que existe uma diminuição importante do dedímero e do fibrinogênio e da interleucina 6. O que significa isso? Indiretamente, significa que existe uma ação boa, benéfica da heparina em relação à própria coagulação e também em relação à inflamação, medida aqui pelos níveis de interleucina 6. Foi a primeira demonstração ou a sugestão de um efeito benéfico das heparinas, ou da heparina nesse caso, em relação a pacientes com COVID, não necessariamente com coronariopatia aguda. A partir daí, a heparina, ela se demonstrou útil em relação a diversos marcadores de pior prognóstico na COVID. Então, nós sabemos hoje que a heparina, as heparinas têm um efeito antitrombótico, têm um efeito direto antiviral e têm um efeito direto anti-inflamatório. Então, a heparina, ela age aqui na disfunção endotelial e na trombose, ela age aqui na inflamação, TNF, interleucina 6, etc., e age aqui no PAI-1, plasminogen activator inhibitor 1, ou seja, ela tem uma série de ações que vão desde a ação direta sobre o próprio coronavírus 2, passando por ação anti-inflamatória e passando por ação direta sobre a própria coagulação. Portanto, sugerindo que ela possa ser útil nesta situação. O trabalho maior, publicado ontem no JACC, no número de ontem do JACC, é esse da experiência de Nova York, com o grupo do Mount Sinai. E o que que eles demonstram? Isso daqui, eles pegaram todos os pacientes que tomavam anticoagulação, isto não é randomizado, tomavam ou não tomavam anticoagulante, mas foi uma experiência grande em 5 hospitais norte-americanos de Nova York, 4.400 pacientes, e isso daqui é mortalidade. Neste modelo ajustado, mostra que o indivíduo que tomava anticoagulante, algum tipo de anticoagulante aqui, teve uma mortalidade muito menor do que quem não tomava, alguma coisa em torno de 50% a menos de mortalidade. E o Dr. Fuster e o grupo dele, que publicou esse trabalho, chama a atenção de que, olha, pode ser que seja útil, mas nós só vamos saber se é útil realmente se nós fizermos um ou mais estudos clínicos randomizados testando essa hipótese. Dose terapêutica, dose profilática, heparina de baixo peso, heparina não fracionada, novos anticoagulantes e assim por diante. Especificamente, no que se refere à dose profilática das heparinas ou dose terapêutica, vejam vocês que não houve diferença significativa entre os dois, apesar de ter havido 14% a menos de mortalidade em quem usou dose terapêutica em relação à dose profilática. Mas aqui estava junto um monte de pacientes, pacientes mais graves, pacientes menos graves. Eu não tenho tempo de discutir em detalhes todos os dados que esse estudo nos trouxe, mas, de novo, definitivamente não é um estudo que nos dê uma resposta final. Para isso, tem que haver necessidade
de outros estudos prospectivos e randomizados. Isso daqui é uma pitadinha apenas a mais. No tratamento profilático, tinha pacientes com heparina não fracionada e com heparina de baixo peso, só para mostrar sangramento. Então, o sangramento foi maior em quem tinha, em quem usava heparina não fracionada, 1,7, contra heparina de baixo peso, que foi apenas 0,7. Mas vejam vocês que quando se comparou, poucos pacientes, tomem cuidado com esses dados, mas quando se comparou com indivíduos sem anticoagulantes, a incidência de sangramento foi até maior, 1,9% contra 1,7%. Já quando se comparou tratamento terapêutico, ou doses terapêuticas, com a heparina de baixo peso molecular, foi de 2,6% a incidência de sangramento. De novo, número pequeno, 6 pacientes apenas e 3 casos apenas com os novos anticoagulantes, porque aqui existiam alguns pacientes, 235 com anticoagulantes. Então, são dados extremamente recentes. Uma coisa muito importante que eu gostaria de chamar a atenção de vocês é o que está aqui, quando se utilizam os novos anticoagulantes orais. Os novos anticoagulantes orais parece que têm interação com os antivirais. E nesse estudo, experiência italiana de Cremona, houve um aumento exagerado na incidência de níveis do anticoagulante oral. Ou seja, quando o anticoagulante oral foi utilizado, os novos, junto com antiviral, houve um aumento exagerado nos níveis, sugerindo que nessa situação pode haver problema de sangramento. Bem, voltando às heparinas. Para responder ao problema das heparinas, nós estamos desenvolvendo, neste momento, um estudo multicêntrico internacional. Esse estudo se chama ATTAC e ele começou conosco aqui no Brasil. O INCOR coordena esse estudo no Brasil, a ARO INCOR faz essa coordenação, junto com outros, com outra CRO. Então, esse estudo começou no Canadá, Estados Unidos e Brasil, e a ideia é testar heparina de baixo peso, heparina não fracionada e dose profilática versus dose terapêutica em pacientes internados com Covid. E, neste momento, eu tenho uma boa notícia. Nós acabamos de fechar uma parceria com 2 outros estudos. Um estudo também canadense, que está testando essa hipótese da heparina, especificamente em pacientes internados em UTIs, muito grave, e o estudo do NIH, que é o ACTIV-4. Então, nós vamos juntar essa experiência, que já está em andamento, nós temos nesse momento em torno de 500 pacientes, o Brasil tem metade disso. Vamos juntar essa experiência com a experiência do REMAP e com a experiência do NIH num único banco de dados, com um protocolo único, e com isso eu não tenho dúvidas em dizer que esta parceria é quem vai dar a resposta definitiva sobre o papel das heparinas em pacientes com Covid. Portanto, esperem que tem coisas boas aí para frente. Bem, mudando agora e para terminar, falando um pouquinho sobre antiplaquetário, nós não temos nenhum dado que seja do meu conhecimento sobre antiplaquetário na Covid. Entretanto, o que eu trago para vocês é que todos os antiplaquetários que nós utilizamos, clopidogrel, prasugrel ou ticagrelor, e também o cilostazol, se quiserem, eles apresentam importantes interações com antivirais. De tal maneira que precisa ser utilizados com cuidado esses medicamentos. A gente realmente precisa de mais dados. E lembro mais que existe, então, interação dos antivirais com antiplaquetários, todos eles. Não existem, repito, não existem interações comprovadas das heparinas com os antivirais. E como eu mostrei para vocês, são descritas interações dos antivirais com os anticoagulantes, os novos anticoagulantes orais. Então, são coisas que a gente precisa ainda de diversas respostas. Mas, em relação especificamente aos antiplaquetários, eu trago uma experiência nossa, que a gente está mandando para publicação ainda nessa semana, se Deus quiser,
e que é o seguinte: nós analisamos aqui, um estudo de caso controle, 120 pacientes, metade deles, 60, com Covid, e metade indivíduos sadios. E nós fomos analisar não apenas plaquetas, mas fundamentalmente plaquetas. E ao contrário do que nós esperávamos, as plaquetas estão preservadas na Covid. Ao contrário do que nós esperávamos, não existe aumento da agregabilidade plaquetária. Na realidade, o que nós demonstramos é diminuição da agregabilidade plaquetária com 3 métodos diferentes, dados muito consistentes, mostrando que existe diminuição da agregabilidade e não aumento. Nesse mesmo estudo, nós mostramos claramente que existe aumento da trombose, mas o aumento da trombose não está relacionado à ativação plaquetária, pelo contrário, a plaqueta está diminuindo na sua capacidade de agregação e está relacionado, isso sim, a alguns fenômenos que acontecem a partir daí e que eu não tenho tempo nesse momento de discutir com vocês. Mas isso é um dado interessante, porque nos deixa relativamente tranquilos de que os antiplaquetários, eles vão agir de uma forma útil nos pacientes com coronariopatia aguda. Isso aqui é simplesmente para mostrar dessa mesma experiência nossa, que inclusive este dado que a gente comprovou de plaquetas, eles se correlacionam muito bem com internação, ou seja, o paciente ele tem menos agregabilidade plaquetária, quanto menos agregabilidade, mais trombo, mais tempo de agregação, de internação, porque esses pacientes são mais graves. Então, isso é uma coisa muito nova e vocês vão ter os detalhes brevemente, espero eu, numa publicação em revista de ponta. Então, eu concluo dizendo que os medicamentos antitrombóticos continuam a ser fundamentais no tratamento da coronariopatia aguda, sendo que, em pacientes com Covid, existe forte sugestão de que o uso dos mesmos, os antitrombóticos, possa ser ainda mais impactante do que nos pacientes sem Covid. Entretanto, estudos, ora em andamento, vão trazer evidências mais robustas e definitivas sobre isso, e a gente tem que esperar os resultados definitivos que estarão para sair aí nos próximos meses. Eu agradeço a todos pela atenção e reforço a minha satisfação em participar dessa nova promoção do INCOR. Obrigado. Muito obrigado, doutor Nicolau. Então, vamos dar sequência aí na nossa sessão à contribuição da doutora Ludmila Abrão. Por favor, doutora Ludmila, com a palavra. Boa noite. Gostaria de agradecer ao professor Mansur, o professor Calil, o professor Nicolau e ao INCOR e à Comissão de Ensino por essa oportunidade de estarmos aqui hoje. Bom, o tema que me coube ao final desse webinar é falar um pouco da terapêutica baseada em evidências da COVID-19. Já foi falado, mas gostaria de reforçar o que nós aprendemos em relação à fisiopatologia dessa doença. Nós temos um início caracterizado pela replicação viral, ainda por sinais incipientes de inflamação, a partir do dia, em torno do dia 7, nós começamos a observar um processo inflamatório mais intenso, que se assesta em nível do sistema respiratório, e é quando o paciente apresenta sinais clínicos de desconforto respiratório, taquipneia, dispneia, hipoxemia, e evolutivamente, em torno do 8º até o 13º dia, esse paciente pode sofrer uma deterioração rápida, caracterizada por inflamação, por trombogênese, por lesão sistêmica, por inflamação sistêmica, e isso pode gerar síndrome de disfunção multiorgânica, aumentando muito a chance de falência orgânica e mortalidade. Nós aprendemos evolutivamente que muitas vezes essas fases não são tão estanques e estáticas assim, mas a terapia hoje, baseada em evidências, ela está interpretada em cada fase, ou seja, na primeira fase, nós buscaríamos uma medicação antiviral para diminuir a replicação viral e assim diminuir a intensidade da fase 2. Na fase 2 e fase 3, nós estaríamos buscando terapias imunomoduladoras, terapias anti-inflamatórias, terapias antitrombóticas. E é isso que até o momento nós temos alguma evidência para confirmar ou refutar em relação
a uma dessas terapias. Nós aprendemos que na fisiopatologia dessa doença, em toda a crise citocinérgica, nós temos um mediador que vem chamando a atenção, que é a interleucina 6. Então, independente do indivíduo ter graus distintos de inflamação, de acometimento orgânico, a interleucina 6 é um dos mediadores patogênicos mais correlatos com hiperativação simpática, com liberação de substâncias vasoconstritoras e procoagulantes, e tem uma relação direta com a magnitude da resposta clínica imunomodulatória e humoral, a quantidade e a intensidade de interleucina 6 liberada na circulação desses pacientes, habitualmente na fase 2 e na fase 3. Nós já discutimos isso logo no início da doença, que nós entendemos que a fisiopatologia correlata tanto do acometimento respiratório quanto do sistema cardiovascular. A trombogênese faz parte, desde os estudos iniciais de autópsia, até o entendimento hoje, gerando trombogênese arterial, microtrombose na circulação pulmonar, trombose venosa, e a gente vem observando não só dano endotelial, mas supressão de fibrinólise como causa de hipoxemia nesses pacientes, e todo esse estudo das plaquetas que vem sendo realizado pelo INCOR, pelo professor Nicolau, por todo mundo, sugerindo então que existem distúrbios, tanto nos leitos capilares, arteriolares, venulares e disfunção da plaqueta. Desde o início dessa doença, a gente entende que existe uma relação entre inflamação e coagulação. Não há ainda uma evidência definitiva, mas há posicionamentos de instituições e de sociedades. Esse é um posicionamento que nós fizemos em relação a indicar ou não anticoagulação nesses doentes. Hoje o que temos é realmente uma evidência em favor, mas ainda não definitiva. Mas logo no início nós já recomendamos os pacientes com taquipneia, com hipoxemia, com relação PO2, FO2 menor que 300, ou com evidência radiológica de comprometimento pulmonar, ou com evidência clínica de coagulopatia induzida pela sepse, que nós deveríamos introduzir a terapia anticoagulante. Essa é uma recomendação da nossa sociedade. Já foi mostrado esse estudo do professor Fuster, mas mais uma vez, chamando a atenção, que nós temos aqui uma sugestão ou uma demonstração de que os pacientes que não recebem anticoagulação, nem profilática e nem terapêutica, eles têm um aumento significante de mortalidade. Mas a gente precisa de outros trials para nos demonstrar qual é o melhor tratamento, qual é a melhor droga, mas é indiscutível que a anticoagulação hoje faça parte do nosso tratamento baseado em evidências, ainda não evidências de trials prospectivos e randomizados, mas de estudos retrospectivos, de casuísticas e que mostram indiscutivelmente o papel da anticoagulação nesses pacientes. Também aprendemos ao longo do tratamento que a intubação não deve ser nem precoce nem tardia, e sim no momento adequado. Existem critérios clássicos de intubação: aquele paciente que está em insuficiência respiratória, hipoxemia refratária, hipercapnia, acidemia, rebaixamento de nível de consciência. Entretanto, há casos nos quais a ventilação não invasiva, o catéter nasal de alto fluxo e a pronativa conseguem evitar intubação, reduzindo mortalidade. Nós fizemos essa recomendação baseada em evidências depois de alguns meses de estudos com a COVID-19, demonstrando que nós devemos sim entender a fisiopatologia como predominantemente inflamação e trombogênese, mas o tratamento vai depender do fenótipo da doença. Tem paciente que vai ter síndrome coronária aguda obstrutiva, injúria miocárdica não isquêmica, tromboembolismo venoso, outros que terão choque, e o nosso manejo ele é personalizado de acordo com o fenótipo da doença. Nós também entendemos que não só nós devemos assegurar suporte hemodinâmico, mas um suporte respiratório adequado. Nós entendemos que na terapia baseada em evidências, nós devemos introduzir uma ventilação protetora desde o início. Essa ventilação, ela é caracterizada por um suporte adequado à beira do leito para evitar volutrauma, para evitar biotrauma, para evitar barotrauma.
E, ao mesmo tempo, esse doente tem que ser cuidado no que se refere a suporte nutricional, metabólico, controle glicêmico, uso racional de antibióticos e reabilitação. Nós aprendemos ao longo dessa doença que a pronativa, muitas vezes no paciente não entubado, como é o caso dessa casuística, terapia no catéter nasal de alto fluxo, e o doente é pronado ativamente, a relação PO2-FO2 sobe. E esse paciente tem uma chance menor de ser entubado. A terapia baseada em evidências até o momento, do ponto de vista farmacológico, realmente ela não é muito animadora, mas nós já sabemos o que não funciona. Essa é uma meta-análise recente que mostra para nós que cloroquina, hidroxicloroquina, com ou sem azitromicina, profilática ou terapêutica, não mudam o prognóstico desses pacientes. Nós entendemos isso ao longo de meses de tratamento. Nesse momento, nós já temos uma casuística importante americana mostrando que a adição de azitromicina com a cloroquina aumentam a chance de parada cardíaca nesses pacientes. É uma casuística retrospectiva, mas quando nós olhamos a meta-análise, não eficaz e aumento de mortalidade associada a essas drogas. Vale a pena a gente chamar a atenção, um grupo brasileiro muito forte, o grupo Coalizão, com vários hospitais brasileiros, instituições públicas e privadas, demonstraram também que na forma leve a moderada, hidroxicloroquina com ou sem azitromicina, comparado com o grupo controle, não imprimem nenhuma diferença em termos de status clínicos dos pacientes com 15 dias de análise. Ou seja, nós aprendemos que hidroxicloroquina com ou sem azitromicina, nas formas leve a moderada da doença, não são eficazes, e ainda temos dados retrospectivos americanos demonstrando aumento de mortalidade cardíaca nesses pacientes. Também aprendemos que deveríamos buscar terapêuticas antivirais. Esse é um estudo inicial, existem outros estudos em andamento, sugerindo que uma associação de ribavirina com interferon beta-1b, com lopinavir e ritonavir, diminuem a viremia, diminuem a carga citocinérgica de interleucina 6 e estão associados a um tempo menor de internação hospitalar. Então, existe uma evidência de um estudo inicial pequeno que uma terapia antiviral combinada pode estar associada a um encurtamento de viremia e de tempo de internação. Em relação à terapia antiviral, o estudo principal é o estudo do Remdesivir, um estudo americano, multicêntrico, direcionado pelo NIH, um estudo que tem um brasileiro, inclusive, que é o Dr. André Calil, e que está aí no board dos autores. Esse estudo demonstrou para nós que o Remdesivir, em pacientes hospitalizados, 10 dias de tratamento intravenoso, ele foi associado a um tempo menor de doença. O paciente se recuperou com 11 dias, comparado com o tempo de 15 dias no grupo placebo. Houve apenas uma tendência à redução de mortalidade, sem significância, mas mais uma vez, uma redução do tempo de doença, sendo hoje, dentro das terapias baseadas em evidências, o antiviral mais eficaz até o momento no tratamento da COVID-19. O grupo de autores fez um estudo na sequência, comparando 10 dias de tratamento com 5 dias, com 397 pacientes, e demonstrou não haver nenhuma diferença, ou seja, é não inferior tratar 5 dias, ou seja, você pode introduzir o Remdesivir e manter apenas por 5 dias, que o efeito benéfico é mantido, comparado com 10 dias de tratamento. Então, isso nos trouxe mais uma resposta que o Remdesivir é uma droga útil e ele pode ser utilizado 5 dias nesse estudo de não inferioridade. Em relação à terapia antiviral, o Remdesivir é realmente a medicação até o momento mais promissora. Nós, caminhando na questão da terapia baseada em evidências, nós devemos falar dos corticosteroides. E falar de corticosteroide em ARDS, a gente tem que olhar um pouco o passado. O corticosteroide é utilizado na síndrome do desconforto respiratório por outras causas há muitos anos, por vírus, por bactérias,
na AIDS fibroproliferativa. E nós podemos observar que quando nós olhamos essa revisão sistemática, ainda não acrescentando COVID, a evidência é maior para metilprednisolona e para dexametasona. Entretanto, felizmente, em 2020, nós tivemos avanços em relação à corticoide na COVID, e esse foi o primeiro estudo, foi o reporte preliminar do Recovery Trial, que posteriormente foi publicado no New England Journal of Medicine, com 9.300 pacientes elegíveis para o tratamento, que receberam ou não dexametasona, e nós podemos observar que a mortalidade em 28 dias no grupo dexametasona foi 3% de redução absoluta, com um risco relativo de 0,83, e isso foi maior quanto mais grave o doente, foi maior no grupo em ventilação mecânica, continuou sendo significante a diferença entre dexametasona e placebo no grupo que precisava de oxigênio, que estava hospitalizado, e não teve benefício o uso do corticoide no paciente sem necessidade de oxigênio. Seguido do Recovery, da publicação do Recovery, o JAMA publica recentemente, há menos de uma semana, uma meta-análise, uma revisão sistemática, com 7 trials, incluindo um trial brasileiro, que é o CODEX, do grupo Coalizão, e aí temos os trials com dexametasona, com hidrocortisona e com metilprednisolona, e a resposta é sim, a corticoterapia reduz a mortalidade em 28 dias nos pacientes com COVID. Então, o corticoide, realmente eu tenho hoje uma evidência de altíssimo grau, uma meta-análise com 7 trials, dos quais apenas um trial é considerado com alto risco de viés, 6 trials com baixo risco de viés e um trial brasileiro incluído. Quando nós olhamos as análises de subgrupo, é consistente com ventilação mecânica e sem ventilação mecânica, independente da idade, independente do tempo de sintomas, a corticoterapia reduz mortalidade. E caminhando na terapia anti-inflamatória, outros anti-inflamatórios vieram. Nós já chamamos atenção para a importância da interleucina 6 como mediador da fisiopatologia da doença grave. O tocilizumab vem em estudos no Brasil. Nós, no INCOR, somos investigadores principais do estudo Redacta, que vem já incluindo bastante pacientes. No mundo, o N total é 455, a gente já tem mais da metade dos doentes incluídos, mas já temos alguns dados de estudos retrospectivos sugerindo que o grupo de pacientes que recebe tocilizumab, o bloqueador de interleucina 6, tem uma menor probabilidade de morte ou de ventilação mecânica. Esse é um estudo multicêntrico observacional recente, também uma coorte observacional, sugerindo que o uso do tocilizumab está associado ao aumento da sobrevida. Entretanto, a gente precisa de estudos prospectivos e randomizados. Nós aguardamos o estudo Redacta, o estudo com Vacta foi negativo, e tem essas duas grandes casuísticas retrospectivas sugerindo benefício do tocilizumab. Uma outra terapia que merece ser melhor explorada é o plasma convalescente, é o plasma de pacientes recuperados. Pacientes que têm titulação alta de IgG após recuperação têm, então, derivado do seu sangue esses anticorpos, e esses anticorpos são infundidos nesses pacientes. Essa é a melhor evidência, é um estudo clínico pequeno de 103 pacientes que receberam plasma convalescente ou não. Quando nós analisamos o desfecho clínico, não há diferença, mas quando nós analisamos 2 subgrupos de pacientes, o subgrupo menos crítico, com menos tempo de ventilação mecânica, ainda sem outras falências orgânicas, o uso do plasma foi associado a uma redução do tempo, uma melhora clínica mais rápida. Então, esses dados sugerem que o plasma é uma terapia que merece ser explorada, e alguns trials estão em andamento em todo o mundo para confirmar essa evidência que nós temos até o momento. De tudo isso, a gente aprendeu que a qualidade do cuidado intensivo, ela é fundamental. Essa é a UTI que a gente gostaria de oferecer para esse paciente. Uma equipe protegida, um paciente bem suportado, com ventilação mecânica adequada, sem infecção secundária, sem desfechos e eventos adversos. E esse estudo do Brasil chamou muita atenção. Foi uma casuística da AMIB,
que mostrou que quase 14 mil pacientes tratados no Brasil, a mortalidade das UTIs públicas é simplesmente, infelizmente, o dobro da mortalidade das UTIs privadas, provavelmente porque a gente não tem a mesma estrutura, a mesma capacitação, e esse é um ponto que realmente merece ser destacado nessa doença, porque nós não temos tratamentos realmente bastante eficazes até o momento, apenas sugestões, apenas algumas pistas em terapia antiviral e anti-inflamatória, mas realmente reduzir a mortalidade em 50% apenas com capacitação é algo que a gente tem que perseguir. Em conclusão, nós aprendemos até agora que a fisiopatologia dessa doença envolve inflamação, disfunção do endotélio, trombogênese e injúria miocárdica. A terapia tem que ser feita de acordo com o fenótipo, ela é personalizada. É essencial tanto uma monitorização hemodinâmica quanto respiratória. Em termos de medicina baseada em evidências, nós temos evidência até o momento do uso do Remdesivir, do esteroide, estamos aguardando evidências maiores do plasma, do tocilizumab e devemos investir em UTI e em capacitação. Muito obrigada. Muito obrigado, doutora Ludmila. Agradeço, então, terminando as sessões da nossa apresentação. Eu me dirijo para o encerramento desta sessão, agradecendo ao professor Calil, ao professor Nicolau e à professora Ludmila, e aproveito para informar que nós estaremos de volta na próxima quarta-feira, o programa de atualização online de cardiologia do Unicor, de volta na quarta-feira, dia 21, às 19 horas, com o tema que será divulgado no início da próxima semana. Então, agradecemos a participação de todos e desejamos a todos uma boa noite.